E aí galera, então, dando continuidade nos nossos episódios aqui de mais Summer Car, né? Sejam todos muito bem-vindos. Vamos dar seguimento então na troca das nossas peças do carro, né? Finalmente passamos na inspeção, né galera? Que a gente não estava conseguindo passar, tá? Conseguimos, passamos na inspeção. Podemos participar novamente, né? Do Rally. Novamente é boa, né? Porque eu nunca participei do Rally. Finalmente vamos poder participar do Rally. É isso aí. Só que é o seguinte, né? Eu preciso trocar uma peça muito complicada. E, nossa senhora, pensa numa mosca dos infernos. E eu, por algum motivo, eu tô sem água. Eu não sei porque que eu tô sem água ainda nessa coisa. Pra mim não faz sentido nenhum, porque, tipo... Eu já paguei as contas tudo, velho. E não veio a conta de água, não tenho culpa... Ah, tô tendo que tomar cerveja doidado aqui. E a água não volta. Bom. Enfim, né? Vamos dar continuidade. Vamos começar mexendo no motor. E por último, vamos mexer na interna do carro, né? Lembrando que eu também tenho que trocar os escapes tudo aqui, né? Aqui, ó, aqui tem coisa a jogar, que isso aqui vai lá para cima, que nós vamos botar isso aqui no motor também, né? É. Agora o Satsuma vai ficar boladão, tá? Porque até nitro. Esse cara vai ter, ó. Até isso aqui. O Satsuma vai ter, galera. Pois é. O Satsuma vai ter nitrão aí. O bicho vai ficar louco. Pois é. Tá. Então vamos deixar a garrafa aqui junto com as coisas de instalação mesmo, né? Pra não dar ruim. E vamos começar a desmontar, né? O carro. Começando pelo radiador. Nossa, os negócios do radiador tá tudo desparafusado já. Que bacana, hein? Só pra dar t -t -t treta, pereba e tudo que vocês imaginam. E é isso aí, galera. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam, né? Se inscrevam aí no canal. Preciso desse apoio, dessa moral de vocês aí, beleza? Muito importante pra mim, muito importante pro canal continuar crescendo. E eu trazendo mais vídeos, né? Lembrando que agora eu vou começar a fazer lives também. Todas as terças e quintas, aqui no YouTube mesmo, tá? Vai ser onde eu vou fazer as lives. E, manos, deixa aquele dedão no like aí, tá? Muito importante o dedãozão no like. Pra né, mostrar pro YouTube que vocês estão gostando dos vídeos, que vocês estão olhando. E pra ajudar no engajamento, galera. Muito importante. Deixa nos comentários aí também o que vocês estão achando. Né? O que mais vocês querem que eu traga aí pra série? Fechou? Aí, é, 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 desmonta aí. Ah, deixa no chão mesmo. E as suas notificações, manos. Porque sai vídeo novo de segunda a sexta-feira aqui no canal. É isso aí. Lembrando que tem outras séries também, séries muito boas, BNG Drive aí eu tô trazendo pro canal tá? É uma baita de uma série aí, série de mods do BNG que eu tô trazendo Eita, não bota em cima da aerofólio não, isso aqui eu vou deixar aqui Olha, Vamos botar aqui, ó Aí Cara, eu vou ter que arrancar esse motor daqui pra poder fazer Aquela parte toda lá dele interna, né É saco isso, eu tenho que arrancar o motor, galera O motor é triste de tirar, mas beleza Vamos tirar certinho para não dar nenhum bug. Porque essa parte tem mania de bugar e depois ficar difícil de colocar de volta. E eu não tô afim de passar por essa dificuldade, né? Ela vai bater já. Tum, bateu. Aí tudo bem, vamos baixar mais um pouco. Aí. Agora vamos trazer isso aqui pra trás. Opa. Então tá. Manos, vamos começar a desmontagem aqui, tá? Pra vocês vai ser rápido, vai ser em time lapse. Espero que gostem. E qualquer dúvida, é só deixar nos comentários aí a dúvida de vocês. Por que faz isso, por que faz aquilo, onde vai essa peça, onde é que vai essa outra peça. Que eu respondo aí, beleza? Vamos lá. Manos, terminei o carro. Finalmente, o nosso carro está com todas as partes de performance, não estética, né? montada. Beleza? Então, nós estamos com a suspensão pronta. Né? Ou quase pronta, eu vou dar uma reguladinha nela ali na parte de retorno dela. Né? Nosso motor está pronto, está nitrado. Ah, eu tenho que fazer a verificação dos parafusos do nitro. Que eu não lembro aonde é os parafusos do nitro, galera. Pera aí. Eu sei que, eu, eu, se eu não me engano, tem algum lugar aqui que para realmente parafuso nitro. O problema é lembrar aonde. Ou eu estou... Eita, não. Ou eu estou enganado. Bom. Enfim, agora eu realmente não lembro. Deixa eu ver de novo aqui, mas eu acho que o nitro. Ele não tem parafuso, né? Não, eu acho que o nitro é só encaixado. Eu acho que ele não tem parafuso. Que eu realmente não lembro disso. Bom, se vocês souberem, deixem aí nos comentários. Vamos para nossa primeira ignição, então. né? Deixa eu deixar o freio de mão bem puxado. Ah, deixa eu dar uma mijada antes. Porque né, o nosso cara aqui tá mal das pernas. Vamos mijar, vai ser aqui mesmo já vamos tirar o estresse também porque né coitado maluco nem banho tá conseguindo tomar porque eu tô sem água velho eu não sei o que aconteceu com a água mano paguei as contas tudo e não veio a água não dá para entender qual é a moral disso devia ter voltado a água né e não voltou que droga mano que droga bom fazer o que né acontece bom hoje é terça-feira né tem o eu vou mandar fazer a instalação do Santo Antônio no carro também, já. É, eu não vou nem desparafusar o banco traseiro. Eu vou deixar que o banco traseiro desapareça mesmo, azar. Até porque eu não tenho porque ficar desparafusando isso aqui, né? Deixa eu ver uma coisa. Uh, é, eu não vou mandar desparafusar. Eu não vou desparafusar o banco. Eu vou deixar aquele mesmo desparafuso. São dois parafusos só, será? Agora eu não lembro. Bom, enfim. Vamos para a primeira ignição do carro. Os fluidos estão todos colocados. O carro deve estar uma naba de ruim. Que nem regulado tá, né? Então tem esse detalhe. Ele sempre fica totalmente desregulado na primeira ignição, né? Ele é horrível. Mas ok. Faz parte. Ligou! Gol, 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 nosso carro está aí funcionando. Peças de performance colocada, né? Rally, nitro. Tá tudo nos conformes. Tá desregulado? Tá desregulado a beça, tá? Abre esse capô aí, capô não, né? Tá bem desregulado na real, tá, galera? Mas é o que dá por enquanto, né? Ah, aproxima não, consigo aproximar enquanto assim, é? Deixa eu ver aqui. Cara, o nitro eu vou deixar ele aqui, ó. Porque eu não quero estourar o carro. Eu realmente eu não quero estourar o carro. Nem, nem vou usar o nitro agora, tá? Por quê? Porque. Cara, é arriscado demais, velho. O carro não tá pronto pra ser utilizado o nitro. É, então tem esse detalhe. Vamos botar nosso capozinho aqui bonitinho. Ops, Perdei depois. Aí. Olha lá o outro capô voando. É, meu bom. Eu tô vou tá aposentado por enquanto, tá? Então fica aí. Por enquanto eu te aposentei. Fica quieto aí. Vamos levar o macaco. E vamos levar. Opa! Achei que eu tinha pegado, não pegou? E vamos levar. Um pneu junto, né? Por que, que eu faço isso? Porque vá que fure um pneu no caminho. É, se furar um pneu no caminho, é sempre bom a gente ter um reserva. E a gente tem. É, a gente tem um monte de pneu aqui Ainda tem outros pneus Pra colo mandar colocar também Aí é. é, tá de boa Agora galera, vamos Ver o, a xoxeira se desenvolver aqui um pouco Que não vai se desenvolver nada Porque o carro deve estar tá Um horror Ó, olha lá Ihu! Nossa, tá muito ruim Banana Não, peraí, peraí, peraí galera Peraí, peraí Deixa eu dar uma mexida nesse carro. Deixa ele esquentar mais um pouco. Porque eu vou contar uma coisa pra vocês. O bicho tá mal. Mas ah, eu já esqueci da caixa. Ainda bem que eu não fui sem a caixinha, nessa né? Essa caixinha de ferramentas aqui. Nunca saiam sem ela, rapaziada. Nunca! Tá? Deixa eu. Ah, tomar cerveja agora pra sair. Vai ser osso, hein? Ah, já sei. Não preciso tomar cerveja, não. Bom. Eu vou deixar o carro esquentando. E aí a gente regula ele quando ele estiver mais quente. Quando estiver chegando lá. Manda o mecânico regular também essa napa. Vamos desafogar aqui. Opa! Segura a onda aí, tio. Nossa. Muda muito o carro já, mesmo ele estando desregulado, né? O carro pode estar desregulado que isso aqui deixa ele forte. Inacreditável. Bom, Mano, é o seguinte, né? Vamos tomar cuidado aí com o nosso Satsuma. Porque, pô, o carro tá de boa, né, velho? Não tá ruim o carro. Falta fazer pintura, fazer os acabamentos, né? Coisas normais assim. Mas, tipo, agora o nosso carro tá pronto pra corrida. Então eu não quero quebrar o carro, né? Eu realmente eu não quero quebrar ele. Até porque eu vou usar ele no começo de arrancada na sexta-feira. Que é muito da hora fazer o quilômetro de arrancada, galera. É assim, ó. É irado fazer o quilômetro de arrancada. Agora que eu vou estar nitrado ainda, nossa. É outros 500. O carro se transforma por completo, tá ligado? Fica muito bom o carro mesmo. E agora vai uma grana federal, galera. Tá. Agora realmente eu vou gastar uma grana fudida no carro. Por quê? Porque eu vou mandar fazer o carro de cima a baixo. Não a carroceria, mas motor, né? É isso que eu vou mandar ele fazer lá. Regular o motor, o mecânico vai regular pra mim. Né? Lógico, <coughs> depois que o mecânico mexer, eu vou dar mais uma ajustada no dinamômetro. Pra ganhar mais potência, porque ele não desenvolve a potência máxima com o mecânico, né? Dá pra botar aí seus 200 cavalos, eu acho. Pelo menos com o nitro acionado daria, né? Nem lembro o botão do nitro onde fica. Achei. Nem vou deixar acionado, porque, né? Vai dar ruim com o nitro ligado. Vai estourar provavelmente o motor. Cara, tá completamente desregulado o carburador do carro E eu não tô afim de correr esse risco é, Então tem esse detalhe Vou mandar botar novos pneus de rally Tá, eu sei que esses pneus estão pouco usados Mas já vou mandar botar novos E depois, né galera Eu também quero pegar uns pneus aí De pista para fazer as arrancadas Que gruda mesmo O bicho tem que grudar na pista ah, Eita rapaz, que estouro, hein o Satsuma tá vindo com uma explosão bonita aqui Coitado do carro Mas ok Vamos lá Vamos tomar cuidado com o Satsuma aqui, né? Eu ainda tenho que regular o retorno da suspensão também, tá? Então tem mais esse detalhe Vou passar ali no nosso grande amigo bebão pra tomar um copinho de água Já que eu tô sem água em casa, né? Será que eu consigo tomar banho naquele troço? Ah, era uma boa, né? Eu vou até tentar tomar um banho naquilo lá. Ah, você vai pela estrada de terra? Vou, cara, é muito rápido pela estrada de terra. Muito mais rápido que pelo asfalto, velho. É sério? É muito mais rápido que pelo asfalto. Então, assim, vale muito mais a pena. Tá? Vale muito mais a pena ir por aqui. Nosso bebão, nosso querido bebão. Vamos ver se ele tem uma água aí pra nos oferecer. Que a coisa tá feia. Olha ah lá a água, tem água. É isso aí que eu queria mesmo. Nós estamos precisando da água, galera. Olha a velha louca. Olha a velha louca. É a doida, tia. Pelo menos agora nós matamos a sede por completo. que eu vou contar uma coisa pra vocês. Tava osso, hein? Será que eu consigo tomar banho aqui? Eu acho que não, né? Deixa eu ver. Não, é. Sujeira eu não consigo zerar aqui. Valeu, bebão. A gente se vê depois aí. Mais tarde eu trago o teu Kiju, velho. Já tá pronto lá, tá? Fica tranquilo. Pera aí, deixa eu, deixa eu avisar pra ele ali. Ô, meu irmão. Mais tarde eu trago o teu Kiju, fechou? Tá pronto o teu Kiju. Então fica de boas aí que daqui a pouco eu trago. Tá? Eu só tenho que resolver uns problemas ainda com o carro aqui. Bom, deixei avisado, né? Não custa nada. Deixar o. Bebão avisado que o jogo dele tá pronto, eu já trago pra ele, afinal de contas o Bebão é o, é o cara, né? É o ricão do bagulho aqui, pelo visto. Opa, mas eu tirei o freio de mão? Não. Aê. Cara, não vou cair na vala não. Na vala que eu não vou cair. Tamo na mãe, na maciota, já tomamos nossa água, tamo bem demais. Nosso carro tá muito bom. Vamos que vamos com o nosso Satsuma Potentizão, Quer dizer, né? Vai ficar. Mas já deu uma baita de uma diferença no carro. Ah, opa, que isso? Como é que superaqueceu o bagulho? Como? Estragou alguma coisa? Não pode. Não, será que capou a correia e eu não vi? Não, galera, não, isso não pode ter acontecido. É sério, vocês viram alguma coisa? Porque eu não vi, velho. Pra mim, a nossa correia tá no lugar ali, funcionando direitinho. Não tô escutando barulho nem nada de correia. A bomba d'água parece que tá funcionando também. Não tô entendendo. Muito estranho ter acontecido isso aí, hein? Muito estranho. Ó. Vamos botar nosso carro para dentro aqui. Cara, deixa eu até dar uma olhada antes de desligar o carro, né? Tá no neutro, tá no neutro. Mas, mano, eu acho que. Cara, a correia tá certa. Deixa eu olhar até aqui assim, ó. Tá ali a nossa correia, tá funcionando? Por que, que será que ele deu isso, então? Muito estranho, muito estranho. Bom. Tá tudo certo. Vamos deixar o nosso carro aí. Vamos fazer a solicitação ali, que agora vem o um precinho alto, galera. Agora não vai ser baixo, não. Eu vou mandar ele botar o Santo Antônio também no carro. Pra gente estar tá preparado. Então faz isso aqui tudo. Isso aí. Tudo, tudo, tudo. Tudo que vocês imaginarem agora foi feito. Não de carroceria, né? Uh, Pneuzeuros novos, beleza. Tá feito. Cara, eu podia usar o carro dele, tá ligado? Pra pegar e voltar. Mas eu não vou fazer isso. É, porque desnecessário. é desnecessário. Tá desnecessário mesmo. Então nós vamos fazer o seguinte: vamos pegar a nossa caminhonetinha aqui. Vamos dar um pulo no lixão. É aquele pulinho clássico no lixão. Pra pegar as garrafas e levar pra casa. Ahn. É... Vamos sair por aqui na reta mesmo, vamos, né? Vamos sair por aqui na reta. Opa! Olha <laughs> uma deslizadinha bonita ali, hein? Hehehe. Tá doido. Mano, cheguei aqui no lixão, tá cheio de queijo Ju aqui, ó. Que o né? Garrafinha de queijo Ju. Mas bota cheio nisso, Pera aí. Aí. Eu vou desligar o carro. Eu achei que as rodas que eu tinha perdido estariam aqui também. Mas as rodas não vieram parar aqui, não. Caraca, como tem garrafa aqui, hein? Eita, que o bebão vai ficar feliz quando a gente entregar, hein? Eita, nós. Ô, bebão safado, hein? Gosta de beber. Bem que eu queria saber onde é que ele escondeu aquela maleta de dinheiro dele, né? Que fa... fala, não? Né? Na verdade, tem no jogo, né? Só que eu não faço ideia da onde ele escondeu essa maleta. E eu tenho que dar caronas para ele, pra ele ficar falando sobre a maleta. E aí a maleta aparece. Só que até hoje, eu só consegui dar duas caronas pro cara. E eu acho que ele não falou da maleta nessas caronas. Então assim eu tô meio encrencado, né? Mas tudo bem. Uma hora isso vai aparecer e eu não vou mais me preocupar. Nossa, agora que eu vi que eu fiquei só com 21 conto. putz Mas foi, hein? Caraca, é caro fazer aquelas instalações, velho. É barato não Nossa senhora Que isso Que absurdo Mas podiam ter pegado um pouquinho mais leve No valor, né Ui Tá louco Mas ok, faz parte Nossa, mas tem garrafa, putz Tem muita garrafa Tomara que eu não perca nenhuma Vou esvaziar aquele latão de que o Ju, lá esse é bolso desse para entregar o próprio latão pro bebão, né? E ele pagar o valor das garrafinhas. E ia ser da hora. Bebão muito louco. Bom. Enfim, peguei tudo. Vamos embora daqui. Vamos voltar Para a nossa humilde residência. Vamos nessa. E vamos por dentro, né? Porque não tem necessidade de ir por fora. Aqui eu vou fazer uma maracutaia. Eu é que não vou... Fazer toda aquela volta lá, atua. só não posso bater porque eu tô sem cinto, esqueci de botar o cinto de novo E não posso atolar, né? Se atolar já era Caraca, andando por cima do lixo aqui, que doido, hein? É, ei, ei, Aí, vamos ralar daqui Opa, câmera ruim assim não dá o ruim é que o carro da vovó ele é muito instável, né? Então qualquer coisinha ele quer se jogar de traseira, mas ah! Dá nada. Tô louco pra pegar o nosso Satsuma com a gaiola. Motorzinho bom nele, né? E melhorar nosso motor mais ainda, né? Porque o mecânico eu já disse, ele vai deixar um ajuste fino, né? bom de ser usado. Mas ainda assim eu posso ganhar mais potência botando o dinamômetro e regulando na chave ali, né? Que é isso que a gente vai fazer também. É. Não agora, né? Agora eu tenho outras prioridades. Só temos que estar tá pronto até sexta-feira. Que nós vamos estar. Sexta-feira nós vamos participar da arrancada, né? E sabadão e domingão, ralizão, galera! Vai ser da hora, hein? Finalmente vamos participar do rally! Finalmente! E com o carro 100% inteiro, né? Bom para despedaçar o carro. Tomara que não dê ruim. Mas vamos ver o que acontece, né? Fazer o quê? Pronto manos! Estamos de volta! Chegamos! né? Deixei o carro morrer! Ai cagaço! Porra! Ah. É, acabei de tomar um susto, fazer o quê, né? Ai ai, tamo de volta, né? <laughs> é, galera. Ai ai. Ai ai. Bom, manos, finalizamos, né? Completamos a nossa missão de hoje, até me perdi. Nossa, agora só sai pela mão. Galera, <laughs> é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostar, não se esqueça. Deixa aquele likezão, As as notificações. Valeu e até o próximo.